Olá e bem-vindo a este refúgio. Um lugar seguro, longe de qualquer preocupação. Encontre a sua posição mais confortável na cama. Ajeite os travesseiros, sinta o tecido dos lençóis em sua pele. Não há pressa aqui. Este momento é inteiramente seu. Permita que seus olhos se fechem suavemente, sem esforço. Sinta o peso do seu corpo sobre o colchão, entregando-se completamente ao apoio que ele oferece. Respire fundo. Inspire pelo nariz, sentindo o ar fresco encher seus pulmões, e expire lentamente pela boca, soltando um suspiro longo e silencioso. Deixe ir o dia que passou. As tarefas, as conversas, as expectativas, elas não pertencem a este lugar. Aqui, só existe o som suave da chuva caindo lá fora e o crepitar acolhedor do fogo na lareira. Agora, imagine-se chegando a uma pequena cabana de madeira, aninhada no coração de uma floresta tranquila. A noite já caiu e a chuva tamborila gentilmente no telhado de madeira, um ritmo constante e calmante. Você abre a porta pesada e um sopro de ar quente e aconchegante encontra seu rosto. O cheiro de pinho e fumaça de lenha preenche o ar. Este é um lugar de paz, um lugar de segurança. Você fecha a porta atrás de si, deixando o mundo frio e úmido lá fora. O som da chuva agora é mais abafado, um murmúrio amigo que te envolve como um abraço. Seus olhos se ajustam à luz suave do ambiente, que vem inteiramente da grande lareira de pedra no centro da sala. As chamas dançam em tons de laranja, amarelo e vermelho, pintando as paredes de madeira com sombras suaves e trêmulas. O calor que emana dela é profundo e reconfortante. Você caminha lentamente sobre o tapete felpudo que cobre o assoalho de madeira. Seus pés sentem o conforto a cada passo. Não há mais nada a fazer hoje, nenhuma obrigação a cumprir. Apenas estar aqui, neste momento. Ao lado da lareira, há uma poltrona grande e macia, com um cobertor de lã grossa dobrado sobre o braço. Ela parece te convidar. E você aceita o convite. Você se senta, e a poltrona te acolhe em seu abraço macio. Você puxa o cobertor pesado sobre suas pernas, sentindo o peso e o calor imediatos, uma sensação de proteção e conforto profundo. De onde você está, você pode ver a janela. Gotículas de chuva escorrem lentamente pelo vidro, distorcendo a escuridão da floresta lá fora em formas abstratas e tranquilas. Cada gota que escorre leva consigo um pouco da sua atenção. Sua atenção se volta para dentro. Sinta o calor da lareira em sua pele. Sinta o peso do cobertor sobre você. Ouça o som constante e rítmico da chuva. Toque, toque, toque. Cada som é uma âncora para o presente, para a calma. A chama na lareira dança, e enquanto você a observa, sua respiração se torna mais lenta, mais profunda, mais calma. Inspire o calor, a segurança, a tranquilidade, e expire o cansaço, a agitação. Qualquer pensamento que não te sirva mais. Seus braços pousados no colo ou ao lado do corpo começam a se sentir pesados, uma sensação agradável de peso, como se estivessem se soltando completamente, relaxando cada músculo, cada fibra. Essa sensação de peso se espalha para seus ombros, que se soltam e caem, liberando toda a carga que carregaram durante o dia. O relaxamento desce pelas suas costas, vértebra por vértebra, até a base da sua coluna. Todo o seu tronco está pesado, aquecido e completamente relaxado. Agora, sinta suas pernas, pesadas e imóveis. Os joelhos, as panturrilhas, os tornozelos e os pés. Todos entregues ao descanso. A energia que te moveu durante o dia agora se acalma, se recolhe, preparando-se para se restaurar. A chuva continua a cair, um som que limpa e purifica. A lareira continua a crepitar, um som que aquece e protege. Você está seguro,
Você está confortável. Sua mente, que antes talvez estivesse cheia de pensamentos, agora começa a se aquietar. Os pensamentos vêm e vão, como nuvens passando no céu noturno. Você não precisa se agarrar a eles. Apenas observe-os passar, distantes, sem importância. O único foco agora é a sua respiração. E os sons reconfortantes ao seu redor. A chuva, a lareira, o seu coração batendo num ritmo calmo e sereno. Você se sente flutuando, num estado entre o estar acordado e o dormir. Um lugar delicioso de paz profunda. O corpo está pesado, a mente está leve. Não há mais nada a fazer, a não ser se entregar. Entregar-se a este momento. Entregar-se ao sono que se aproxima como uma maré suave. Deixe que as ondas de relaxamento te levem, mais e mais fundo, para um descanso completo e restaurador. A cabana te protege, a chuva te acalma, o fogo te aquece. É hora de descansar, de sonhar, de recarregar. Durma bem, durma profundamente. Tenha sonhos tranquilos. Olá, e bem-vindo a este refúgio. Um lugar seguro, longe de qualquer preocupação. Encontre a sua posição mais confortável na cama. Ajeite os travesseiros, sinta o tecido dos lençóis em sua pele. Não há pressa aqui. Este momento é inteiramente seu. Permita que seus olhos se fechem suavemente, sem esforço. Sinta o peso do seu corpo sobre o colchão, entregando-se completamente ao apoio que ele oferece. Respire fundo. Inspire pelo nariz, sentindo o ar fresco encher seus pulmões, e expire lentamente pela boca, soltando um suspiro longo e silencioso. Deixe ir o dia que passou. As tarefas, as conversas, as expectativas, elas não pertencem a este lugar. Aqui, só existe o som suave da chuva caindo lá fora e o crepitar acolhedor do fogo na lareira. Agora, imagine-se chegando a uma pequena cabana de madeira, aninhada no coração de uma floresta tranquila. A noite já caiu e a chuva tamborila gentilmente no telhado de madeira, um ritmo constante e calmante. Você abre a porta pesada e um sopro de ar quente e aconchegante encontra seu rosto. O cheiro de pinho e fumaça de lenha preenche o ar. Este é um lugar de paz, um lugar de segurança. Você fecha a porta atrás de si, deixando o mundo frio e úmido lá fora. O som da chuva agora é mais abafado, um murmúrio amigo que te envolve como um abraço. Seus olhos se ajustam à luz suave do ambiente, que vem inteiramente da grande lareira de pedra no centro da sala. As chamas dançam em tons de laranja, amarelo e vermelho, pintando as paredes de madeira com sombras suaves e trêmulas. O calor que emana dela é profundo e reconfortante. Você caminha lentamente sobre o tapete felpudo que cobre o assoalho de madeira. Seus pés sentem o conforto a cada passo. Não há mais nada a fazer hoje, nenhuma obrigação a cumprir. Apenas estar aqui, neste momento. Ao lado da lareira, há uma poltrona grande e macia, com um cobertor de lã grossa dobrado sobre o braço. Ela parece te convidar. E você aceita o convite. Você se senta, e a poltrona te acolhe em seu abraço macio. Você puxa o cobertor pesado sobre suas pernas, sentindo o peso e o calor imediatos, uma sensação de proteção e conforto profundo. De onde você está, você pode ver a janela. Gotículas de chuva escorrem lentamente pelo vidro, distorcendo a escuridão da floresta lá fora em formas abstratas e tranquilas. Cada gota que escorre leva consigo um pouco da sua atenção. Sua atenção se volta para dentro. Sinta o calor da lareira em sua pele. Sinta o peso do cobertor sobre você. Ouça o som constante e rítmico da chuva. Toque, toque, toque.
Cada som é uma âncora para o presente, para a calma. A chama na lareira dança, e enquanto você a observa, sua respiração se torna mais lenta, mais profunda, mais calma. Inspire o calor, a segurança, a tranquilidade, e expire o cansaço, a agitação. Qualquer pensamento que não te sirva mais. Seus braços pousados no colo ou ao lado do corpo começam a se sentir pesados. Uma sensação agradável de peso, como se estivessem se soltando completamente, relaxando cada músculo, cada fibra. Essa sensação de peso se espalha para seus ombros, que se soltam e caem, liberando toda a carga que carregaram durante o dia. O relaxamento desce pelas suas costas, vértebra por vértebra, até a base da sua coluna. Todo o seu tronco está pesado, aquecido e completamente relaxado. Agora, sinta suas pernas, pesadas e imóveis. Os joelhos, as panturrilhas, os tornozelos e os pés. Todos entregues ao descanso. A energia que te moveu durante o dia agora se acalma, se recolhe, preparando-se para se restaurar. A chuva continua a cair, um som que limpa e purifica. A lareira continua a crepitar, um som que aquece e protege. Você está seguro, você está confortável. Sua mente, que antes talvez estivesse cheia de pensamentos, agora começa a se aquietar. Os pensamentos vêm e vão, como nuvens passando no céu noturno. Você não precisa se agarrar a eles. Apenas observe-os passar, distantes, sem importância. O único foco agora é a sua respiração e os sons reconfortantes ao seu redor. A chuva, a lareira, o seu coração batendo num ritmo calmo e sereno. Você se sente flutuando, num estado entre o estar acordado e o dormir. Um lugar delicioso de paz profunda. O corpo está pesado, a mente está leve. Não há mais nada a fazer, a não ser se entregar. Entregar-se a este momento. Entregar-se ao sono que se aproxima como uma maré suave. Deixe que as ondas de relaxamento te levem, mais e mais fundo, para um descanso completo e restaurador. A cabana te protege, a chuva te acalma, o fogo te aquece. É hora de descansar, de sonhar, de recarregar. Durma bem, durma profundamente. Tenha sonhos tranquilos.